Um Boeing 747 da empresa alemã Lufthansa pousou no Aeroporto Internacional de São Paulo, em Guarulhos, acompanhada por equipes de bombeiros na pista. A aeronave pousaria em Buenos Aires, mas ficou sem órbita e por isso foi desviada para Assunção, no Paraguai. Depois de uma hora no solo, partiu de volta para a capital argentina, mas novamente foi colocado em trajetória de espera e acabou vindo para São Paulo. Os pilotos declararam Mayday, que significa prioridade de pouso.